1 de setembro, Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência. Recebemos aqui alguns amigos que têm deficiência, junto com o nosso vice-prefeito, professor Edson Scabora, nosso secretário de obras, e estamos assumindo um compromisso com eles, que nós vamos construir Maringá, um condomínio da pessoa com deficiência, onde algumas pessoas vão morar lá, mas também outras vão passar o dia lá, um espaço extremamente agradável, um espaço onde eles possam curtir à vontade, e a Prefeitura de Maringá vai dar a eles a resposta de que são valorosos e têm o nosso apoio.